Provavelmente. Temos aqui o nosso Miguel Rocha. Ah, aqui estamos nós. Que tempo é que eu tenho para cada pergunta, para cada resposta? O mínimo possível, exatamente. Colher à cabeça. Ai, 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 isso não tem graça. Então, não, tem graça é responder assim, vai, mas vai, segue, continua. Então vamos lá começar. Miguel, faz o favor. Paulinho, posso tratar por Paulinho? Podes, podes. A minha mãe, é que eu nasci com a minha mãe a tratar, eu cresci com a minha mãe a tratar por Paulinho, em casa. É... Paulinho está a cantar, já sou um pouco... Não, mas olha, tem graça porque a maioria da malta ainda hoje me trata por Paulinho. Ah, pessoas é? Na rua, sou Paulinho, pronto. Paulinho, okay, pronto. Ótimo. Pronto. Mas lá em, casa, era o Manel. Qual destes é que tem pior feitio? O Paulo, o Fernando Tordo ou o Carlos Mendes? Opa, hoje em dia já nenhum tem idade para ter mau feitio. Mas diz-se que era o Fernando na altura em que toma lá, percebes? Diz. Há histórias. Há histórias, conta-se. Paulo de Carvalho, em que circunstâncias é que tu tiras o brinco? Olha, quando vou-te fazer uma radiografia, quando vou tratar dos dentes, portanto, radiografia aos dentes. Olha, segunda-feira arranquei um dente, epá, não, quero, não desejo isso a ninguém. Mas enfim. Opa, só aí, só nessas circunstâncias. Nessas circunstâncias, muito bem. Qual foi a pior ressaca que tiveste na vida? Foi a primeira e acabou. Ah, ficou por ali. Misturei 5 qualidades de álcool com 15 anos. Até hoje só bebo tinto, agora com moderação e algum gosto. Ora, muito bem. Uma lição. Paulo de Carvalho, com que outro cantor já foste confundido? Com o Artur Garcia. Com o Artur Garcia? Sim. Não é do vosso tempo. Mas sei muito bem, mas não tem nada a ver. Não tem porquê. Éramos parecidos. Eu tinha o cabelo aos caracóis e tal, essas tretas. Ah, muito bem. Começaste como baterista, acho que já falaste. Sim. A motivação para passar a cantor foi o engatar miúdas? Não, engatava não. Muito mais a tocar a bateria. Estava lá atrás, dava para morder toda a gente. É que é. O cantor, um gajo está à frente, está preocupado com outras coisas. Claro. Não, senhor. Visão de Falcão, então. Mais ou menos. Paulo, como homenagem, o que é que tu mais gostarias? Uma estátua muito feia numa rotunda em Moscavide ou dar o nome a uma estação de tratamento de resíduos? Tipo, Etar Paulo de Carvalho. Isso é um grande nome. Epá, quer dizer, essa não é nada, nenhuma. Não, tens que escolher uma. Ah, tenho que escolher uma? Sim. Epá, talvez... Olha, talvez a da rotunda... A rotunda de Moscavide. Moscavide, talvez ninguém me conhecesse se fosse realmente muito mal feita. Muito bem. Quando vais jantar fora com o Agir, quem é que paga a conta? Tenho pago eu. Isto sempre soou-me a recado. Soou-me a recado. E recado. Tenho pago eu. Mas o gajo acha, pá, o pai é que paga. O pai sempre pagou. O pai. Pronto. Oh, quer dizer, olha, um gajo sujeita-se. Paulo, alguma vez pensaste em emigrar, como fez o Fernando Tordo? Cheguei. E não foste por... Na altura em que tinha a mania que cantando em inglês, a gente fazia carreira lá fora. Fora de país. No estrangeiro. No estrangeiro. Sim, mas não. Depois cheguei à conclusão, chegámos todos, que realmente só se consegue mostrar a música que se faz em Portugal, excetuando os Municipal, cantando em português. Ora, está. Muito bem. Os Shakes eram os Dama na altura? Podemos fazer essa comparação? Não. Cantavam melhor, mas provavelmente tocavam pior. Nós éramos fraquinhos a tocar, mas a cantar cantávamos muito bem. Isso eram, sim, senhor. Oh, Paulo de Carvalho, tu daste bem com todas as tuas ex-mulheres? Dou. Pronto? Arrumado. Dou, sim. Dou completamente. Olha, aqui há 12 anos, eu fiz 60 anos, estou com 73, portanto há 13 anos, uhum. E a minha atual companheira, a Susana, fizeram-me uma festa no Estádio da Luz, até via a Águia e tudo. Opa, e vieram todas. Ela convidou-as todas, pá, e vieram. Tudo gente amigalhosa. Paulo, ficas triste quando fazes música nova e as pessoas depois só querem ouvir o Depois do Adeus pela milionésima vez? Não, não fico triste. Eu devo isso às pessoas. Devo o Depois do Adeus, devo a Nini dos 15 anos, devo uma série de músicas às pessoas, porque foram elas que fizeram com que eu aqui esteja, olha, com vocês hoje, com muito gosto. Agora, seria giro... É pá, que se habituassem a ouvir umas coisinhas novas também, pá, que não seja sempre a mesma treta. Pá. Paulo, última pergunta. O que é que era melhor na tua vida antes de 1974? Nada em especial. O que melhorou foi para todos nós a seguir a 74. Para mim não melhorou grande coisa, ficou tudo praticamente na mesma.
Ou seja, eu continuei a fazer a minha vida, continuei a cantar. Olha, até hoje. Portanto, nada melhorou. Para mim, só nada melhorou. Melhorou para todos nós. Isso. Okay. Foi a pressão no ar. Ao Paulo Carvalho. Muito bem, muito bem.